Você sabe qual poder tem um sorriso? E aí eu te pergunto, você sorriu hoje? Você acredita que um sorriso tem poder? Nós vamos falar disso. Um espírito vai nos falar sobre isso. O que um sorriso pode fazer na cura de uma pessoa? Nunca parou para pensar nisso? Pois é. Então aqui nós abordamos temas que você, no seu cotidiano, nunca parou para pensar. Isso é que nos faz nos transformarmos em uma pessoa melhor. Isso é que nos faz seres melhores, pensar naquilo que não pensamos no cotidiano. E aí é que entra essa espiritualidade bendita, que nos ajuda na expansão da nossa mente, trazer temas que não paramos para pensar no nosso cotidiano, pelas correrias, pelas responsabilidades. Então nós vamos falar disso, do poder transformador do sorriso. Tá bom? Fica aí. Madrugada com Deus. Aproximando a espiritualidade de você. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aí eu te pergunto, você já sorriu hoje? Já deu aquele belo sorriso para quem você ama? Mas eu moro sozinho. Sorria para o sol que está sorrindo para você. Ih, cara, você hoje pisou na bola, está chovendo. Sorria para a chuva. Está nublado. Sorria para o tempo nublado. Não importa, se você sorrir, você demonstra a gratidão que você tem pela vida que Deus te concedeu. E você sendo grato, você vai ter melhor proveito do que o ingrato. O ingrato perde, porque não valoriza aquilo que é cedido a ele. E o grato, ao contrário, sabe aproveitar bem. E aí, você é grato pelo dia de hoje? É mesmo? Então sorria para o dia. Diga bom dia, dia. Tem um amigo nosso aqui que é puro sorriso, ele é conhecido como Bom Dia. Por quê? Porque seja noite, seja dia, não importa o período do dia em que ele está, ele diz bom dia para a pessoa. Aí você fala, como bom dia? Agora já é boa tarde, já é boa noite. Aí ele fala, não, o dia é bom, o dia é bom. Então você ainda está dentro do dia, então é um bom dia. Esse é o nosso amigo Wilson Lemos. Mas, de fato, tem uma verdade, não é? Sorriu hoje. Quem vai abordar esse tema é o nosso irmão espiritual Andrei Volopov. Ele vai te convidar a sorrir. E aí, está preparado? Você pensa assim, cara, eu não tenho nada neste mundo para ficar sorrindo. Não tenho nada que possa me dar satisfação para sorrir. Não tenho propósito de sorrir, não tenho vontade de sorrir, não tenho por que sorrir. Pois é, só que o sorriso vai te dar o que você não tem, né? Eu não tenho alegria, não tenho vontade de sorrir. Então sorria. Ele faz um exercício para que a pessoa possa assim desobstruir o seu próprio organismo físico, todo o corpo físico, para poder receber a ajuda espiritual, receber a alegria, receber a renovação no corpo. Este é o nosso irmão Andrei, que daqui a pouco vai falar conosco. Então eu te convido a fazer uma prece. Vamos, em primeiro lugar, fazer uma prece. Hoje é quinta-feira, atendimento dos nossos irmãos espirituais de auxílio à saúde. Por isso, Andrei Volopov, que trabalha nessa área da saúde. A saúde começa no espírito. A saúde começa no espírito. Esta força que anima este corpo que nós dizemos, sou eu. Será que você é esse corpo? Ou você é além desse corpo? Será que você é apenas esse corpo, não menosprezando o corpo? Ou você é muito além que um corpo? Você anima um corpo. Você não é um corpo. Então, a saúde começa no espírito que anima o corpo e dar a ele o que ele é. Se meu corpo hoje não está bom, é porque eu não o alimentei como deveria. Não apenas o alimento ingerido pela boca, mas o alimento que entra pelos ouvidos, pelos olhos, pelo tato, pelo olfato.
Nós nos alimentamos pelos sentidos que nós temos, não é? O paladar nos ajuda a ter bons alimentos, né? Ter prazer em comer, mas também é preciso que nos alimentemos pelos olhos, tendo boas informações adentrando ao nosso cérebro, boas informações adentrando aos nossos ouvidos. O que você está fazendo agora? Não é se alimentando? Claro que é. Alimentando o seu ser, o seu espírito, ou melhor, você como ser espiritual, para ter o domínio sobre tudo que é confiado a você. Para que você, dentro da sua atividade profissional, dentro das tarefas designadas a ti, meu irmão, minha irmã, você faça bem colocando ali sentimento, amor. Quando o espírito está alimentado, ele realmente produz melhor, realiza melhor, faz melhor e a vida progride. Esta é a proposta desse programa diário aqui com você. Vamos? Vamos falar com Deus. E conscientes de que Deus nos conhece até mais do que nós, mesmo nos conhecemos. Mas este ser respeitoso nos respeita de como nós devemos, nos respeita nos nossos atos, como agimos. Mesmo nos conhecendo, sabendo do poder que nós temos, sabendo da capacidade que nós trazemos, nos dar a liberdade de agirmos como queremos. Mas a partir do momento em que nós pedimos, este que chamamos de Deus começa a agir em nós para que sejamos capazes de superar as nossas fraquezas, as nossas más inclinações, superar as nossas faltas, os nossos erros. Por isso pedimos, Senhor, com toda a sinceridade de alma, que nos envolva na sua paz, para que tenhamos sabedoria e que não nos falte a força na resistência contra o mal, pois queremos olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Queremos, Senhor, queremos alcançar a paz, a sabedoria e a força, a paciência, a compreensão e a prudência. Queremos ver além das aparências os teus filhos, como tu mesmo os vês. E assim, Senhor, não vê senão o bem que há em cada um deles. Senhor, fecha os nossos ouvidos a toda calúnia. E guarda, Senhor, guarda nossa língua de toda maldade, para que somente de bênçãos se preencha a nossa alma. Que sejamos tão bons e tão alegres que todos aqueles que se aproximarem de nós sintam a tua presença. Reveste-nos de tua beleza, Senhor, para que no decurso deste dia que amanhece, nós te revelemos a todos. Que assim seja. Amém. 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 Revelar Deus. Palavra forte, né? Nós te revelemos a todos. Meu Deus do céu, como revelar Deus? Se não pelo ato de amor, de caridade, de solidariedade. Quando a pessoa não está bem e alguém chega para ela e fala, eu estou aqui, eu te ajudo, o que você precisa? Aquela pessoa está sendo Deus na vida dela. Quando aquela pessoa não está conseguindo vencer um problema e alguém se aproxima e fala, o que você precisar, eu estou aqui. É o que ela necessitava naquele momento, do Deus agindo na vida dela. Então, revelar Deus são atitudes que nós tomemos no dia de hoje, de se tornar um servo de Deus. O que é servir a Deus? Disse Jesus claramente, todo aquele que faz aos meus, a mim está fazendo.
Então todo aquele que serve alguém está servindo a Deus. Eu gosto dessa passagem do sermão profético que ele fala disso. Entra lá no sermão profético. Ele diz, ele faz a comparação daquelas pessoas que vão visitar quem está no hospital, quem está no presídio, que ajuda quem está na rua. E aí ele diz, todas essas ações foi feita a mim. E ele cita, tudo que você deixa de fazer por alguém, está deixando de fazer por Deus. Olha que responsabilidade. Já parou para pensar nisso? Já pensou você, na hora em que pode ajudar alguém, você fala, vou ajudar não, que eu estou com pressa. Deixa para lá. Volta só os olhos às suas necessidades, às minhas necessidades. Deixa de ver as necessidades dos outros. O que está acontecendo é que você está deixando de fazer por Deus. Ixi, aí fica pesado vendo assim, né? Mas isso foi, tá na Bíblia, não sou eu que estou dizendo, tá lá. É que nós buscamos apenas o que nos agrada, né? As coisas que desagradam é ruim, né? Mas são as coisas que nos corrigem. O que nos desagrada nos corrige. O que agrada nos acomoda. Nos acomoda, tem que sair do comodismo. Por que Jesus citou da porta estreita que leva à salvação, a porta larga leva à ilusão, que é o comodismo, a facilidade? Vamos passar a palavra a esse espírito amigo, Andrei, que ele vem falando da frequência. O sorriso é uma frequência de alegria. E a alegria reproduz no corpo uma adrenalina de renovação. Olha só. A alegria produz no corpo uma adrenalina de renovação das células. E estas células que estão doentes, elas recebem a vibração, quer dizer, ela recebe estes impulsos das outras células para se renovar. A palavra, então, é da espiritualidade, Andrei Volopov. O sorriso é um dos elementos utilizados nos hospitais espirituais para fazer com que a cura seja alcançada. É necessário que aquele que quer alcançar a cura saia da frequência da doença e entre em uma frequência de paz, de alegria, de harmonia, de disciplina, de organização. A impaciência, a pressa, os receios e medos são alimentos que estimulam o problema existente. Quando os irmãos buscam sorrir mais, interagir mais, conversar mais, orar mais, a própria mente sai desta frequência dos medos, das doenças, dos receios. Já sorriram hoje? Quem puder, juntos, coloquemos a mão na cintura. Vamos. Respira. Sorria. Ha, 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 ha. Falso, não? Agora fora verdadeiro. Novamente. Respira. Ha, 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 ha. Ficou melhor. Esta simplicidade tira a mente da frequência da doença, do problema, da dificuldade, nos levando a uma frequência de paz, de alegria. São ações simples como esta que possibilita a mente entrar nesta vibração de paz, de cura, de alegria. Nesse instante, fração de segundos, ao sair a mente da preocupação, do problema qual o trouxe aqui, possibilitou os médicos, os cientistas, elaborarem as fórmulas de tratamento para cada um, vendo em cada qual
O poder que traz dentro do seu interior é este poder que será trabalhado nos dias seguintes. Interessantíssimo, não é? O sorriso é um elemento que nos hospitais espirituais são usados para tirar as pessoas da frequência da doença. Você sabe que existe até um filme, não é? Caio, procura esse filme aí. É Robert Williams, se eu não me engano. Robbie Williams, que fez esse filme, O Doutor Sorriso. Que ele se vestia de palhaço, um médico, né? Se vestia de palhaço, ia nos hospitais para proporcionar aos doentes um momento de alegria. E aquele momento de alegria começava a interagir, a reagir no corpo físico daquele paciente. Aí vem o nosso irmão espiritual Andrei citando que no mundo espiritual, sim. Aí tem pessoas que podem perguntar assim, mas cara, no mundo espiritual tem hospitais? Claro que tem. Quantos desencarnam doentes e não conseguiram expurgar a doença no corpo físico, levaram consigo? Ao chegar no plano espiritual, tem que ser socorrido. Então vão aos hospitais. E ali, uma das aplicações é isso, uma das dos elementos de cura é o sorriso. É engraçado me ver como na incorporação, nesse exercício aí que o Dr. Andrei fez. É engraçado para mim, como médium, ver o espírito atuando em meu envoltório físico, em meu corpo. Mas é gratificante saber que esse espírito ajuda tantas pessoas e que eu tenho ali uma pequena participação. Isso é muito gratificante. É gratificante, se não tem salário neste mundo que possa suprir esse momento, suprir essa riqueza que é poder ser uma ferramenta de auxílio a quem precisa. Isso não tem salário que pague, pelo amor de Deus. Não tem mesmo, tá? Não é hipocrisia, não. Então eu agradeço essa oportunidade que esse espírito Andrei e outros espíritos também nos concede aí, e procuramos fazer o melhor, mesmo nas nossas imperfeições, procuramos trabalhar para supri-las, para servir melhor. Sem hipocrisia, tá? Por favor, pelo amor de Deus, tem alguma coisa que me incomoda, é a hipocrisia. É dizer uma coisa e fazer outra. A incoerência, sabe? Hipocrisia é aquilo, fala bonito, mas faz, não faz nada do que fala. Eu não gosto disso, eu em particular, tá? E os hipócritas, né? Que como Jesus dizia lá no seu evangelho, afasta de mim os hipócritas e os fariseus. Fariseus eram os estudiosos da lei, que conheciam tudo da lei mosaica, mas implantava o que era de lucro para eles. Bom, vamos dar seguimento a essa aula que nosso irmão Andrei está nos ofertando. Vamos a mais um trecho. Sorriam. Mesmo diante dos problemas, sorria. Diante da dor, sorria. Diante da dificuldade, sorria. Diante das chateações, sorria. O sorriso vai estimular em cada um o que cada qual irá levar consigo, para que nos dias próximos o mal que te trouxe aqui seja atenuado, diminuindo até ser eliminado. O pedido que fazemos é simples. Diante da dificuldade, um sorriso. Se não tem para quem sorrir, vá diante do espelho, olhe para este ser e sorria para ele. Descobrirá que ele sorrirá para você. Este sorriso virá do espírito para o corpo. O corpo sorrirá para o espírito. O espírito retribuirá.
trazendo a paz para que a cura seja alcançada. Sensacional, né? Sensacional. Aí eu te pergunto, você já sorriu para o espelho? Olha, eu nunca tinha pensado nisso, né? Que engraçado, né? Quer dizer, olha como a espiritualidade é. Quer dizer, se você chegar diante do espelho, sorrir para o espelho, é você, espírito, sorrindo para o seu corpo. E o que vai acontecer? O seu corpo vai sorrir para você, espírito. Olha a interação entre você, espírito, e você, matéria. Então, vamos fazer esse exercício? O que, que você acha? Eu amei, amei, amei mesmo essa expressão, essa informação, né? Vá lá, sorria para o espelho, mas sorria de alma, tá? Deixar o sorriso vir de alma e aí o seu corpo vai sorrir para você. E isso vai fazer com que o teu organismo melhore. Olha, o teu dia seja melhor. Ó, vamos fazer o seguinte, tá aí uma dica para você que vai sair para o trabalho nesta quinta-feira. Se você tiver dificuldade de relacionamento dentro do trabalho com os colegas, com o seu chefe, né, seu superior ou seus subordinados, por que não sair desta frequência? Vai ao banheiro. Lá no banheiro, olha para o espelho e dá um sorriso. Em vez de ficar de cara emburrada, sabe, cara feia, vai lá no espelho, dá um sorriso para aquele espelho, para aquele corpo velho, feio. Isso dos homens, tá? As mulheres, para esse corpo belo, para essa fisionomia bela, vá lá no espelho e dê um sorriso para você ver o quanto sua face muda. Sua face muda porque o seu espírito irá mudar. Aí você volta às atividades de uma vibração diferente, em uma condição diferente, uma condição de entender melhor as necessidades da sua equipe, entender melhor a necessidade do seu superior, seu chefe. E na família também, tá? Então, aplique. Gente, você sabe o que é bom no medicamento? Quando ele é usado. Medicamento bom é aquele que é utilizado. Se não, não vai adiantar. Sabe? Informação boa é aquela que é aplicada. Se não, fica só como uma informação, sabe? Então, aplique. Aplique. Sugestão nossa. Sugestão do Dr. Andrei, né? Sensacional. Obrigado, meu irmão Andrei Volopov. Obrigado mesmo. Mais um dos espíritos que eu sou grato. Quando eu desencarnar, eu vou atrás de todos eles. Do Baiano, do Kimbaquara, do Sete Flechas. Vou atrás do Andrei Volopov, do nosso amigo, meu amigão chamado Juan Domingues. Quero abraçá-los e pedir desculpa pelas dificuldades que eu impus a eles de trazer o conhecimento que eles têm. Vou mesmo, tá? Vou lá e vou dizer, meu irmão, desculpa, mas desculpa e obrigado pelo seu empenho e paciência comigo. Aprendo muito com eles. Bom, vamos então, já que eu estou falando aí de comunicação com os espíritos, né? De pedir aí desculpa, eu em particular, eu te convido a entrar na sala de concentração. É um momento importante. E os espíritos estão dizendo que todos nós somos médiuns, tá? Todos nós somos médiuns. Porém, eles estão falando com aqueles que têm compromisso de incorporação, compromisso de comunicação com o seu rebanho. Tem um amigo nosso lá do interior de Minas Gerais que foi ter conosco nas caravanas ali em Varginha. E ele é um padre. E ele sentiu no coração que ele precisava ali passar por uma consulta nas caravanas de luz, e nós tivemos a oportunidade de conversar com ele. Ele é um mediador dos conhecimentos espirituais do amor de Cristo para com o seu rebanho. Então, estes é com quem estes espíritos na sala de concentração vêm trazendo essas informações, para que sejam mais responsáveis, para que sejam mais coerentes com o trabalho que se programaram a fazer no mundo espiritual e estão aplicando agora. Vamos lá, sala de concentração. Sala de concentração. As coisas em Deus são matemáticas, simples. Toda essa preparação é apenas para condicionar a mente
o sistema nervoso dos médiuns, para que eles possam acertar a frequência com que os espíritos atuam. Quando Jesus disse, né, que tudo aquilo que ele fez, nós poderíamos fazer, de fato, todos nós somos médiuns e todos nós podemos nos comunicar com os espíritos. Cabe aos médiuns serem honestos consigo mesmos para sua própria proteção, para evitar que sofram a influência de seres malignos que podem utilizar-se da ingenuidade ou da falta de preparo do médium para conhecer as vibrações existentes ou as frequências com o qual os espíritos se comunicam conosco. Há aqueles que utilizam-se do hipnotismo para se comunicar com o médium, e essa condição varia de acordo com a concentração do médium e a graduação do espírito. Há espíritos que conseguem, de outras dimensões, se comunicarem com os médiums aonde eles estão. Nesses casos, são espíritos já dos mais velhos existentes nesse planeta, espíritos que alcançaram uma condição de extrema elevação, têm o domínio completo das atividades do cérebro, das questões comunicativas. Aos médiuns, aos estudantes de mediunidade, é interessante que cada um saiba que conforme você adentra esse campo de concentração ou esse campo de estudos através da meditação, nós vamos ficando sensíveis às vibrações que estão presentes. Em muitos dos casos onde as pessoas sentem as presenças dos espíritos, a maioria não sabe entender o que o espírito quer. E na verdade o espírito não quer nada. Ele apenas está no habitat dele. E que os seres humanos, os encarnados ou vivos, estão expandindo o seu grau de vibração. E com isso conseguem perceber quem é que está ao seu redor. Em muitos dos casos onde os médiuns, por falta de conhecimento, se deixam envolver por vibrações espirituais, acabam sendo manipulados por espíritos malfeitores que utilizam-se deles para saciar seus desejos. Quando espíritos, através de médiuns, começam a pedir coisas para eles, é o caso dos médiuns mal preparados, que fazem o trabalho sem qualquer responsabilidade, que fica alimentando o vício ou as coisas desses espíritos que estão em todos os ambientes. Sala de concentração. Todo trabalho espiritual, seja você pastor, padre, seja você médium da casa de Umbanda, da casa de Candomblé, da Mesa Branca, do Kardecismo, não importa. Todo trabalho espiritual tem como alicerce os ensinamentos de Cristo Jesus. Se não tiver esse alicerce, você não vai conseguir sustentar a obra em que fora confiado a você. Não vai, porque a base é os ensinamentos do Cristo Jesus. Ele, sim, nos ajuda a desenvolver a nossa sensibilidade mediúnica. Ele foi o médium de Deus.
ele mediou as situações ali, ó, de divergências que existia naquela época entre um povo e outro, colocando todos no mesmo patamar, colocando todos como filhos de um único pai. Então, este é o alicerce que o médium tem que construir a obra, que tem que desenvolver a sua sensibilidade. Viu, médiuns? O que o Cristo, ele exemplificou, você, como médium, tem que exercer na sua vida. Você fazer distinção de pessoas, você se sentir melhor porque acredita e conhece as leis espirituais da reencarnação, de causa e efeito, e se achar superior, você não está alicerçado no que o Jesus plantou, no que Jesus ensinou e exemplificou. Então, a humildade é a base para que saibamos usar da mediunidade. Obrigado, obrigado aí ao Gilberto Rissato, obrigado. Hoje é dia de médicos, como comentou o nosso amigo. Dia de atendimento à cura. Então, que curemos o nosso corpo, mas que tenhamos atenção na cura de nossa alma. A alma, que é realmente quem somos. Essa sala de concentração é para você, viu, médium? É para você, padre, pastor. É sim. Obrigado a todos que nos acompanham, todos vocês nos acompanham. Todos vocês são médiums, tá? Todos vocês. A sensibilidade mediúnica, ela é a ferramenta que nos dá a condição de interagir bem com as pessoas e poder contribuir bem com a vida de todos. E com isso fazer com que a nossa vida seja conduzida nesse caminho do bem. É, a mediunidade é uma ferramenta. Use-a, use-a. Desenvolva a sua sensibilidade. Saia do egoísmo e entre nesse processo de ser um servo de Deus. Disse Jesus, bem-aventurado é aquele que pode dar muito mais do que aquele que precisa receber. Palavras do Cristo Jesus. Eu prefiro ser um bem-aventurado. Sabe o que eu prefiro? Ir a um hospital visitar o doente do que estar no leito hospitalar esperando uma visita. Eu prefiro falar de amor do que necessitar de pessoas que possam vir a mim falar do amor que eu ainda não conheço. Então eu prefiro estar no lado da bem-aventurança. E você? Vai esperar alguém te dar? Eu prefiro dar do que receber. Eu prefiro. Ou vai estar você prefere estar na necessidade de poder receber ou estar na bem-aventurança de poder dar? Aí é uma opção de cada um, né? Bom, eu te convido a fazer parte deste trabalho. Eu te convido. Se você sentir no coração, se esse trabalho te faz bem, nos ajude a mantê-lo e a expandi-lo. Eu convido. Convite, eu faço. Você não pode dizer, poxa, ninguém me convidou para fazer um trabalho desse. Se eu tivesse a oportunidade de fazer um trabalho desse, mas quem disse que você não tem? Estou te convidando. O trabalho do Templo Maria Santíssima não tem paredes. O trabalho do Templo Maria Santíssima é nos corações. Então eu convido você. Agora, estamos na matéria. Na matéria precisamos de recursos materiais para fazer o trabalho espiritual. Convido a você, nos ajude, dentro das suas condições, tá? Não é para você ser louco e tirar o seu salário. Infelizmente, ainda existem pessoas que são tão dominadas por certos grupos que deixam de comer para dar para determinados lugares. Não estou criticando ninguém, mas o que nós queremos é que você possa se sentir bem-aventurado. Sabe, poder contribuir na vida de alguém. Então, se essa casa contribuiu na sua vida, se você sentiu no coração, ajude esta casa a contribuir na vida de outras almas também. Tá? O QR Code está aqui, Pix está aqui e a sua vontade está aí. Então, vamos casar
Vamos criar o casamento. Amanhã estamos de volta. Obrigado a todos vocês que nos acompanham. Leia o comentário de cada um, tá? Não passa nada despercebido não, tá? Ivone William, lá de Milão. Ana Ferreira, de Taboão da... Eu leio todos os comentários. Taboão da Serra. Simone Silva, de Lagos, em Portugal. Meu fortíssimo abraço. Simone Silva estará com o nosso amigo Gilberto. Ele vai estar aí, hein? Dia 7 de julho. Estará em Portugal fazendo uma reunião espiritual. Aproveite. Gente, meu forte abraço a todos. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você.